Assim como Naamã, mergulhou 7 vezes no Rio Jordão, para ser purificado da lepra. O bispo Sérgio Braga, antes de enviar os pedidos para Israel, deu 7 mergulhos, nas águas da lagoa, em Lagoa Santa, por todo o povo, que deram ouvido à voz de Deus. Muito bem, amigos, graças a Deus, eu estou aqui agora, dentro da Lagoa Santa, e aqui está um propósito, aonde vou estar dando 7 mergulhos por você que deu ouvido à voz do altar, e por você que ainda vai dar. Uma vez que você subir no altar, Deus ele vai te atender. Eu quero fazer uma oração aqui agora. Ó Deus, em nome de Jesus, eu vou dar 7 mergulhos nessa lagoa, representando os 7 mergulhos de Naamã, e que o Senhor venha se manifestar para fazer a lepra da miséria, doença, fracasso, vergonha, miséria, perturbação espiritual, vício, toda lepra maldita que tenta envolver a vida daqueles que deram ouvido à voz do altar, seja sepultado nessas águas e que uma nova vida venha nascer em nome de Jesus. Meu Pai, eu faço isso com toda a minha fé, temor, na certeza que é mais um sacrifício a acrescentar por aqueles que deram ouvido à Tua voz, em nome de Jesus. Amém. Eu vou aqui dar os 7 mergulhos nessa fé, em nome de Jesus. Deus, Ele é testemunha dessa fé. Tudo é possível aquele que crê, em nome de Jesus. Meu Pai, 7 mergulhos, a certeza da vitória, que o Teu poder se manifeste e dê a vitória para o Teu povo, em nome de Jesus, que toda lepra, maldição, velha criatura, seja sepultada agora e para sempre, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Está aí mais uma parte, né? A última parte do meu sacrifício por você, que deu ouvido à voz de Deus. Vamos nessa fé. Deus é com a gente em nome de Jesus. E a água aqui está mais quentinha do que no batistério da igreja. Graças a Deus.